devido ao sucesso dessa nossa amiga, que andava de táxi junto ao muro do cemitério. Só que agora ela trocou de veículo, ela está com esta motocicleta. E os senhores querem saber o que vai acontecer? Aguardem. Vocês aí, querem uma carona para o inferno? Não fujo! Saiu comigo na metáfora, vamos todos para o inferno! Ei, vocês! Eu vou pegá-los! Vamos para o inferno! Vocês aí, papagilhas, voltem! Vamos passear no inferno! Ei, vocês aí! Vem aqui! Voltem! Não, eu quero! Eu vou pegá-la! Vamos para o inferno! Ei, vocês! Sim! Vou pegar um furo! E não passear de moto para a areia! Ei, vocês aí! Eu vou pegar! Meu amor, quero uma carona para o inferno! Venha! Eu vou te levar para as profundezas do inferno! Ei, você aí é o cachaceiro! Você vai para o inferno! Volte! Eu vou acabar com o seu sofrimento! Aí! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar!